dica direto aqui da fábrica dos óculos é super importante. Gente, é por isso que eu admiro e adoro vir aqui na fábrica dos óculos, porque a fábrica dos óculos não deixa ninguém na mão. A fábrica dos óculos atende a homens, mulheres, crianças, aquelas que gostam de um modelo mais clássico, um modelo mais arrojado, óculos solares, óculos de receituário. E hoje nós vamos falar de algumas pessoas em especial, para quem tem a cabeça um pouquinho maior. Vocês sabiam que os óculos têm diferença de tamanho? Olhem aqui, ó. Esse aqui é um óculos menor e este aqui é para quem tem uma cabeça um pouco maior. O professor Enio, como eu falo para vocês, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul, ele se preocupa com todo mundo e ele tem uma vasta quantidade de óculos para pessoas que têm a cabeça maior. Assim como a roupa, quando a gente bota um tamanho menor do que o tamanho que a gente usa, a gente parece mais gordinho, parece que tá assim, ó, com a roupa estourando, o óculos é a mesma coisa. Então ele tem que ser proporcional ao tamanho da cabeça da pessoa. E aqui na fábrica dos óculos, você encontra tanto homens quanto mulheres, óculos de tamanhos maiores, com hastes flexíveis, ó, então não fica apertando e não fica aquela sensação de que a gente colocou um óculos num tamanho menor. Gente, a fábrica dos óculos, então, além, claro, dessas exclusividades que a gente traz aqui toda semana, a fábrica dos óculos é referência quando nós falamos em ótica. A fábrica dos óculos possui laboratório próprio, trabalha com as melhores marcas do mundo e procura sempre operar com preços super competitivos. Você é meu convidado, então, para vir aqui na fábrica dos óculos que fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant. Então, quem desce pela Nova York, dá de cara com a fábrica dos óculos quando chega na Berlim. E aqui, ó, então, as pessoas que têm, que precisam usar óculos mais largos, ó, aqui tá sobrando, em mim tá sobrando, mas que tem a cabeça maior e que precisam de óculos maiores, aqui você encontra diversos modelos, porque o professor Enio investe muito nesses óculos para atender a toda a sua clientela.